Com vocês a Eliane, tudo bem? Boa noite a todos. Já que nós pedimos que Jesus resida em nossos corações, nós vamos pedir a Ele que essa residência se instale para sempre. E mais, que nós tenhamos o discernimento de entender as lições que Jesus nos trouxe. Dizemos sempre que Jesus é o nosso mestre, mas quantas vezes nós nos afastamos dele? Se ele é o nosso mestre, que nós tenhamos a paciência de entender as pessoas que nos cercam com o olhar que Jesus nos ensinou. Que tenhamos esse olhar de amor, de paz e de fraternidade. Na última vez que eu estive aqui, nós estudamos um pouquinho, conversamos um pouquinho sobre família. Não sei se alguém estava aqui naquela ocasião, mas nós tratamos da família. Achei bem interessante, porque foi a abordagem também que foi dada ali a respeito da nossa família e da família, mais tarde, da família universal. E exatamente porque a gente considera a família o lugar mais importante para o nosso desenvolvimento e para o nosso crescimento, eu trouxe de novo um assunto sobre a família, mas desta vez sobre as configurações das novas famílias. E aí nós vamos ter que ter aquele olhar sereno de Jesus para que nós possamos entender essas novas configurações. Porque muitas vezes nós rejeitamos esses posicionamentos que vão sendo apresentados para nós através do desenvolvimento, do crescimento da sociedade. Então, vamos lá. Eu vou ler um pedacinho de um livro que me pareceu muito interessante, que é o livro Desafios da Vida Familiar. Esse livro é de Raul Teixeira e o espírito é Camilo. Então, ele diz o seguinte, eu vou ler só um trechinho para a gente poder discorrer sobre isso. E eu não queria perder a riqueza de informação que ele está nos trazendo. A família representa o primeiro grupo histórico e a primeira forma de interação humana às quais os indivíduos se ajustam. Deus nos mostra, através do convívio familiar, que para conseguir amar multidões inumeráveis de irmãos nossos, temos que aprendê-lo pelo exercício desse amor a pequenos grupos de 3, 5, 10 pessoas dentro do lar, uma vez que ninguém pode ser fiel em grandes obras se não consegue sê-lo nas obras pequenas, conforme ensinou Jesus. Nosso destino é o amor universal, o amor irrestrito, pleno à humanidade. E é na família que se estrutura o caráter de todas as pessoas, desde os homens mais simples até os mais poderosos. E aí, se nós começarmos a analisar só esse ensinamento que já chegou aqui para nós, nós vamos perceber a importância que tem a organização familiar, que nós nem sempre valorizamos. Saímos sem o beijo no filho, reclamamos do marido complicado e deixamos de perceber que é exatamente ali, naquele grupo, que nós vamos começar a exercitar o nosso amor, a nossa paciência, a nossa tolerância, para que possamos então aprender a amar de uma forma mais abrangente, de uma forma que possa cobrir a todos aqueles com os quais nós nos encontramos. E para que essa família
pudesse ser organizada. Logo, o primeiro modelo que nos veio à mente, né? Logo, o primeiro modelo que nós conhecemos é aquela estrutura familiar composta pelo pai, pela mãe e pelos filhos. Durante muitas décadas, as famílias foram constituídas desta forma. Normalmente, famílias enormes, muitas crianças, né, e todos convivendo ali na proximidade com seus avós, com seus tios, com seus primos, e era assim que a família se estruturava. Normalmente, e na grande maioria das vezes, era o pai quem saía para trabalhar. E a mãe ficava em casa cuidando de seus filhos e do andamento da casa. Ambos com funções importantes, mas bem delimitadas. Cada um tinha a sua função. Eventualmente, o pai ajudava uma ajudinha numa coisinha ou outra, mas era muito eventual. Eu me lembro da minha família. Nós somos 6 filhos. Papai saía para trabalhar e a minha mãe é que ficava ali no dia a dia. E pegava botão e fazia comida e lavava roupa. Isso, com uma família enorme, né, com 6 crianças, já era uma situação complicada. Mas havia a questão do respeito entre essas duas pessoas. Mas existia também outras questões que precisam ser colocadas. Essa família, que era considerada um modelo, ela nem sempre representava o reflexo do amor. Muitas vezes, ela representava também o reflexo do desentendimento. A mulher precisava ser virtuosa e precisava ser uma pessoa que compreendesse os deslizes dos seus maridos. Porque o homem tinha as suas dificuldades. E nem sempre ele conseguia manter-se fiel à sua esposa, porque isso era uma coisa de homem. E as mulheres entendiam isso de uma forma tranquila. Elas eram mais abnegadas, elas estavam mais dentro do lar e percebiam essa situação de uma outra forma. É preciso que a gente, neste momento, use o olhar daquela época, porque senão nós não conseguimos entender. Né? A gente já parte, mas peraí, que negócio é esse? Já se afasta do ensinamento de Jesus, que diz calma, que diz tenha paciência, seja tolerante. E assim a família era constituída. Eu lembro quando eu era criança, lá pela década de 50, eu vou contar para vocês, né? Porque tem que contar, na década de 50 eu já era criança. Então, nessa ocasião, papai comprou uma televisão lá para casa. A televisão era preta e branca, era um móvel grande, um trambolho daqueles, mas tinha televisão. E aí, tinha um programa de televisão que passava às quintas-feiras à noite, que chamava Papai Sabe Tudo. Era um programa que era um enlatado lá dos Estados Unidos, que chegava para nós. O Brasil não tinha quase programação naquela ocasião. Então vinha essa programação e nós adorávamos assistir aquele programa. Eu sou a mais velha dos 6 filhos, né? Então eu já compreendia bem, eu devia ter uns 6 anos, sei lá quantos anos eu tinha. Mas esse seriado era a história de um casal e de seus 3 filhos. E que tudo acontecia dentro da normalidade. Eram muito felizes. Demonstrava-se muitas vezes uma felicidade que não existia. Mas era um modelo de casamento, ou um modelo de família que nós conhecíamos. Esse modelo, desta forma, exatamente como eu estou falando, perdurou durante muitos anos. Ele veio lá da época dos meus avós, e a minha avó nasceu em 1879. Então, esse modelo era um modelo previsto.
E ele foi perdurando. Ele, na década de 50, estava aí. Na década de 60, ele ainda estava presente. Na década de 70, ainda funcionava dessa forma. Vocês assistiram aquele programa, um seriado que passou na televisão, Anos Dourados? Era aquele modelo. Era aquele, exatamente aquilo. Muito bom. Eu também adorei. Até porque retratou... Eu mais tarde um pouco, né, da década de 50, eu ainda não era normalista, mas fui aluna do Instituto de Educação, então retratou uma fase da minha vida, eu gostei muito também. As famílias eram daquela forma. A mulher parecia meio ausente da parte financeira, porque aquilo competia ao homem. A ela ficava mais afeto mesmo as questões de dentro de casa. Vocês sabem que eu me casei em 1975. Ao me casar, a minha sogra me procurou e me disse o seguinte: minha filha, ela me chamava de minha filha, era muito, eu gostava muito dela. Minha filha, você está se casando. Todas as vezes que seu marido chegar em casa, você deve estar bem arrumada, bem penteada, de salto alto, cheirosa, para que ele entre e te encontre esplendorosa. É, tinha que estar maravilhosa. Então, era o aconselhamento que a gente recebia. Depois, quando começaram a nascer as crianças, ela me chamou de novo. Não se esqueça de que o leite materno tem um cheiro muito forte. Então, quando o seu marido chegar, não se esqueça do que a sua sogra falou. Era a preocupação que as mulheres tinham. Elas tinham que estar sempre agradando aos seus maridos, porque a coisa era complicada. Se sendo agradados dessa forma, já cometiam os seus deslizes, imagina se não fosse assim. E durante muito tempo, isso foi acontecendo. O homem, como provedor da casa, manipulava a situação. Então, ele fazia as coisas do jeito que ele queria, né? Nós não trabalhávamos. Nós só ficávamos dentro de casa. Então, isso acontecia. Não estou aqui fazendo julgamento de nada, nem tampouco daqueles que já foram casados há mais tempo, nem do meu pai, nem de coisa nenhuma. Estou narrando fatos. Era assim que acontecia. E aí, a mulher ficava sempre submissa a essa questão, porque ele tinha o poder financeiro. Se separar, nem pensar. Separação era uma coisa que não passava pela cabeça de ninguém. Até porque, se ela se separasse, ela ia viver do quê? Benefícios ela não tinha. Né? Então, as coisas eram muito mais difíceis do que isso. Eu me lembro que nós tínhamos uma vizinha que tinha um casamento muito complicado, o marido parece que era alcoólatra, eu era muito pequena, não tenho exatamente ciência dos fatos. Mas ela acabou se separando. Mas o marido era uma coisa complicada. E ela acabou se separando. E aí, coitada, virou uma mulher desquitada. E a mulher desquitada, ninguém se reportava a ela. Ela era uma... Era aleijada da sociedade. Nós fomos... Sim, orientados, nós éramos pequenos, mas fomos orientados a não brincar mais com aquele menino, porque ele era filho de uma mulher desquitada. Era assim que funcionava a sociedade naquela época. Então, ser mulher desquitada era o mesmo que decretar a falência moral dessa criatura. Ela era responsável pela falência de seu casamento. Porque... se o marido bebia, é porque ela azucrinava ele e ele acabava bebendo. Beleza. Só que ainda tinha um outro aspecto. A mulher, como não trabalhava fora, e como ela era restrita a algumas posições, que
Quer dizer, ela poderia sim, desde que ela fosse professora. Mas tem um outro detalhe. Tinha que ser professora primária. Todo mundo sabe que é professora primária, né? Aquela que trabalhava com crianças até a quarta série. Isso podia. Mas ela ia ganhar somente para os seus alfinetes. Era a expressão que era usada. Só para os seus alfinetes, para não ter que ficar pedindo dinheiro ao seu marido. Só que as coisas começaram a mudar, e começaram a mudar de uma forma muito rápida. E a sociedade começou a ficar espantada, porque as mulheres perceberam que elas eram capazes de assumir outras responsabilidades. Aliás, se nós pegarmos o Livro dos Espíritos, a questão 201, nós vamos verificar o seguinte: eles perguntam se o espírito tem sexo. Kardec pergunta se o espírito tem sexo, e ele diz que o espírito que anima o homem anima a mulher. Então, temos as mesmas potencialidades, somos diferentes biologicamente, somos diferentes fisicamente. E aí começaram a surgir as economistas. A mulher já não era só professora primária. Ela percebeu que ela podia ser economista, que ela podia ser engenheira, que ela podia ser médica, que ela podia ser o que ela quisesse. E ela sai de casa e adentra no mercado de trabalho por uma necessidade da sua própria família. E ela passa algumas vezes a ganhar mais do que o seu marido. Pronto, aí deu um nó na cabeça de todo mundo. Como podia uma mulher ganhar mais do que o seu marido? E aí, aquela que se sentia reprimida durante tanto tempo, conhece a teoria da curvatura da vara? Prendeu a vara muito tempo, de repente solta, ela vai lá embaixo. O que ela fez? Acabou cometendo erros, os mesmos erros que os seus maridos cometiam na área da sexualidade. Foram poucas aquelas que se permitiram continuar agindo da mesma forma como agiam antes. E aí nós nos igualamos aos homens, justamente no que eles tinham de pior. Mas aconteceu. Mas, com isso também, as mulheres passaram a adquirir mais autoconfiança. Elas podiam fazer aquilo que elas consideravam adequado e certo. E aí surgem as separações, quando o casamento não mais as interessava, mas interessava no sentido de que aquilo não servia mais para elas. Evidentemente que, baseado nos ensinamentos de Jesus, é preciso que a gente tenha tolerância, é preciso que a gente tenha paciência, é preciso que a gente tenha respeito pelo outro. Isso é um tripé que é básico para qualquer tipo de relacionamento, seja ele de casamento, de amizade, pais e filhos, no trabalho. Então, a separação não pode e nem deveria representar simplesmente: ah, está me cansando, não quero mais não. Como a gente até escuta em alguns casos: fulano vai casar, mas já disse que se não der certo, separa. Então, a gente precisa também ter esse equilíbrio, porque a convivência exige isso. Se é difícil a gente conviver com um irmão que a gente nasceu junto com ele, na mesma casa, com o mesmo pai, com a mesma mãe, casamos com um homem que foi educado de uma forma diferente da gente, que tem princípios diferentes que os nossos, que tem um olhar diferente para a vida. Então é preciso que a gente tenha, não só nós, mas eles, lembrando sempre que a gente é espírito, que o espírito não tem sexo, mas nessa ocasião nós precisamos estar munidos daqueles ensinamentos de Jesus. Pedimos a ele que ele residisse no nosso coração.
Então, é preciso que a gente tenha esse olhar. Mas, muito bem, houve, começaram os casamentos, as separações, a mulher já tinha uma outra posição na sociedade, e as pessoas começaram a ficar muito assustadas. Aqueles que eram mais conservadores logo clamaram: é o fim da família. Agora a família acaba. E alguns, com seu olhar preconceituoso, visualizavam uma situação que era muito pior do que estava acontecendo. A família acabou se equilibrando daquela forma. Mas hoje, a gente foi vendo que foi mudando, as coisas foram mudando de tal maneira que as pessoas começaram a ficar assustadas. Mas tem uma coisa que a gente não pode esquecer, que esse modelo pai, mãe e filhos não é um modelo obsoleto. Ele é um modelo, talvez, ainda pelos nossos preconceitos, mas talvez o melhor deles. Ele não é um modelo obsoleto. Ele simplesmente precisou se ajustar às necessidades da época, em que a mulher sai para trabalhar, em que o homem sai para trabalhar. Então, não era o fim da família, não era, isso não era mais a derrocada dessa família. A mulher divorciada surge nessa mesma ocasião e ela sai sem culpa desse casamento. E ela tem a coragem de enfrentar uma sociedade com seus filhos debaixo do braço e vai à luta. É para a gente enaltecer essa situação? Não, é lamentável. Não é para a gente enaltecer. Nós só estamos mostrando que a configuração dessa família vai se alterando. E na hora em que existe essa separação, muitos pais, os homens, preferem se afastar de seus filhos. Mas muitos pais, os homens, preferem se aproximar dos seus filhos. E aí surge a guarda compartilhada. Então a gente vai vendo que a sociedade vai tendo uma necessidade e vai se ajustando a essa necessidade através de leis, através da parte jurídica ou da justiça da sociedade. E aí surge a guarda compartilhada. E a guarda compartilhada vai fazer com que essas crianças daquele casamento venham a conviver com uma outra criatura que não fazia mais parte, que nunca fez parte do seu convívio, que era a namorada ou a nova esposa do seu pai ou de sua mãe. Com o passar do tempo, surgem os novos bebês, fora daquele casamento que foi realizado inicialmente. E aí, os meninos daquele casamento passam a ter novos irmãos, tanto da parte de pai, quanto da parte de mãe. É uma família? É uma família. Podemos dizer que não é uma família? Claro que não. É uma nova configuração da família. E, ó, para algumas pessoas, isso reflete como um horror. Não, agora acabou a família mesmo, agora não tem mais jeito. Porque agora que confusão é essa? E aí, eu trabalho no apoio escolar de uma casa espírita, que nós resolvemos fazer um trabalho com as crianças, porque percebemos que as crianças não conheciam, não sabiam o nome dos seus pais. E algumas conviviam com seus pais, mas conheciam os pais pelo apelido. Mas como é o nome do seu pai? É Bola? Não, Bola não pode ser, não pode ser. Não, mas ele não... O nome... Não, tia, ele é Bola, todo mundo chama ele de Bola. E aí nós percebemos que essas crianças precisavam ter essa... se estruturar ou se colocar na sociedade como um cidadão. E a gente ia começar esse trabalho a partir do quem eu sou, de onde eu vim, quem são meus pais, em que ano eu nasci, porque eles não sabiam. Criança de 10 anos não sabia da data do seu nascimento. E começamos a trabalhar com as certidões de nascimento.
E no momento em que nós começamos a trabalhar com as certidões de nascimento, nós percebemos que havia crianças que o nome do pai não constava na certidão de nascimento. Havia crianças que o nome do pai constava na certidão de nascimento, mas eles não sabiam quem era o pai. Eles não conheciam quem era o pai. Havia criança que o nome da mãe não constava na certidão de nascimento, porque a criatura teve um neném e deu o neném. E deu. E ela sabia que ela tinha mãe e quem cuidava dessa menina era a avó paterna, que deu o seu nome a essa criança. São famílias? São famílias. Algumas são criadas pelas avós, algumas são criadas pelos seus tios, algumas são criadas somente pelo pai, mas são famílias. E aí surge uma outra configuração da família. E aí a gente fica assustado, mas o que é isso? Agora a família acabou, porque agora não tem jeito. Que confusão é essa? E aí no meio dessa confusão toda, eu encontro a avó de uma dessas crianças que teve vários filhos com vários companheiros. Então, esses companheiros que lhes deram os filhos, cada um era filho de um pai, mas o mesmo vô não era o vô dela, que não era o vô daquela, que não era aquele vô do outro lado. E aí a gente, o sentimento é esse mesmo, nossa. E eu queria montar a árvore genealógica daquelas crianças e eu não conseguia montar aquilo. Porque era tanta informação, eram tantas as variáveis, que eu não conseguia montar aquilo. Mas é interessante, porque a avó daquelas crianças as leva todas as vezes no apoio escolar. A avó daquelas crianças as leva todo sábado na evangelização. A avó daquelas crianças assiste palestra no centro. Então, por um desarranjo na vida dessa criatura, porque a gente não pode esquecer o seguinte, a gente gosta de apontar um dedo, mas a porta larga, ela é tão prazerosa, a porta estreita exige tanto da gente. E nem sempre nós conseguimos, apesar de termos acordado tudo antes de vir, apesar de termos acordado tudo na espiritualidade, nem sempre a gente consegue manter aquilo que foi acordado. E a gente pode tomar por base nós mesmos, né? Ninguém precisa contar nada, fazer confessionário, nada disso. Nós sabemos onde nós erramos. Nós sabemos esses caminhos tortuosos que nós mesmos vamos traçando para nós e no final você se vê numa confusão. E aí alguns dizem assim, Deus quis, Deus não quis. Nós quisemos e buscamos esse caminho. E aí a gente tem essa configuração desta outra família. Uma configuração bem complexa. Porque dessa que para nós representa uma confusão, ali tem amor. Ali, embora haja um desrespeito, que nós poderíamos entender como um desrespeito, eles se respeitam. E eu nunca vi aquelas crianças, e tem até, ela tem uma das netas, já é uma mocinha, falar alguma coisa que denegrisse a imagem daquela avó. Porque aquela avó, ela soube se colocar. E embora, naquele momento, jovem, né, bonita, ela tenha enveredado por outro caminho, ela soube se colocar. E hoje ela é a responsável por aquelas crianças. Porque os pais não levam as crianças para evangelização, até porque estão trabalhando. E aí a gente começa a analisar como é complexa essa situação. Né? Quando você encontra com uma das crianças na rua, comendo um salgadinho, lá um moço vendendo,
Aí eu estava indo para o apoio escolar, para dar aula para eles. Aí eu fui na frente, daqui a pouco vem eles. Eu, ah, vovó, hoje liberou um dinheirinho, né? Não, tia, sabe o que, que é? Aquele moço é o meu pai. Aí eu, ah, é o seu pai? Aquele moço é o meu pai. É que ele não é, é separado da minha mãe. Mas a namorada dele faz salgadinho e ele vai vender o salgadinho lá naquele lugar que você viu, na esquina da Avenida das Américas, na, da Salvador Allende com a Avenida das Américas. E aí eles vão repetindo o modelo que foi aprendido. E na hora que há essa repetição, é preciso que nós, que já temos esse outro olhar, dê essa fundamentação para esse pessoal. Não dizendo que está errado. Está errado. O que está errado é não ter falta de, é ter falta de amor. O que está errado é não ter respeito pelo outro. É isso que está errado. E aí a gente vai caminhando e pensando bem nessas famílias, né? As famílias que nasceram outros filhos de um outro relacionamento, as famílias que hoje têm, as crianças que hoje vão ter direito a apoio financeiro dos seus pais biológicos, embora sejam registradas com o nome dos seus pais afetivos. Essas, no final você fica assim, nossa, mas quanta configuração, nunca tinha pensado nisso. Quantas mudanças estão ocorrendo nessa sociedade? E aí, o que está acontecendo? Como é que isso vai funcionar desse jeito? E funciona. Porque hoje eles passam a ter direito, aquele direito que aquela criança que era uma pária da sociedade, aquela criança que não era reconhecida pelo seu pai, porque ela vinha fora do casamento, essa criança que não tinha direito a nada, não tinha direito a nome, não tinha direito a ajuda financeira, essa criança que estava abandonada à sua própria sorte com sua mãe, que normalmente dependia deste homem para poder sobreviver. E aí a gente começa a fazer um acerto nessa nova família, nessa nova configuração. É interessante esse fato, né? Porque eu fiquei pensando quando essa notícia foi dada, porque a criança já é adotada por uma outra pessoa, por um homem, por uma mulher. Consta o nome dessa pessoa na certidão de nascimento. Entretanto, se ela é filha biológica de um outro homem, ela tem direito à pensão alimentícia deste outro homem. Surge uma outra configuração. Como será que a relação dessas pessoas vai se dar? E o nível de compreensão que vai ter que haver entre elas? No caso da guarda compartilhada, logo no início que os juízes determinaram a guarda compartilhada, era impossível se dar guarda compartilhada para determinados casais. Tanto que eles desentendiam, tanto que eles brigavam. Hoje, não tem, o juiz não discute mais, pelo menos foi isso que eu tenho acompanhado, né, até porque esse assunto família, eu gosto muito desse assunto, ele hoje já não discute mais, a guarda é compartilhada. A criança tem direito a ter um pai. A criança tem direito a ter uma segurança na sua vida. E aí as leis vão mudando em função do quê? Dos arranjos familiares que vão surgindo. Porque se as leis não existirem, nós não cumprimos. Nós não fazemos. Ainda somos muito indisciplinados. Nem sempre somos tão responsáveis como deveríamos ser. E nesse caso, então, a maioria dos pais se omite e se acomoda, porque a responsabilidade acaba ficando com as mulheres. Então, essa nova configuração é uma configuração muito interessante. Mas não para por aí. Hoje nós temos a figura dos casais
homoafetivos. E aí, em algumas pessoas, isso causa arrepio. Primeiro, casal homoafetivo, isso já causa arrepio. Como pode uma coisa dessas? E nós, com aquele olhar preconceituoso que temos, e a partir daquela bagagem que já trazemos de outras vidas, em que as coisas eram muito rígidas e bem definidas, olhamos para aquele casal, não dá, não consigo. Mas eles são filhos de Deus, são uma família. E tem um grande mérito, porque eles vão buscar as crianças que foram abandonadas pelos seus pais heterossexuais. A gente está fazendo apologia ao homossexualismo? Não. Nós estamos constatando uma situação. Tem um programa na televisão que chama Adoção, Casos de Adoção. Acho que é no canal, no GNT, isso. Histórias de adoção. E eles apresentam casos de crianças que foram adotadas por casais homoafetivos. Tanto por casais formados por dois homens, como por duas mulheres. E a gente ainda tem muito preconceito em relação a isso. É interessante porque o nosso povo, justamente o nosso povo, que é um povo tão especial, porque é um resultado de uma mistura maravilhosa que vem do nosso colonizador português, do índio que já estava aqui, do negro que chegou para agregar o conhecimento, chegou para agregar tantas coisas boas. Como nós ainda somos preconceituosos. Eu não sei se isso está na raiz da religião que nós trazemos ao longo do tempo. Eu não sei se isso é vaidade, se isso é orgulho. Eu não sei o que, que é. Mas alguma coisa houve no funcionamento dessa engrenagem que não apertou bem esse parafuso. Que nós deveríamos ser aquele povo, que é interessante, porque a gente é um povo acolhedor. Todo mundo chega no Brasil e fica encantado com o Brasil. Que povo acolhedor. Recebe todo mundo bem, mas nós não conseguimos nos libertar de alguns preconceitos. E esse é um deles. Os rapazes, então, que me perdoem, mas eles são mais preconceituosos. Né? Olha só, meu amigo ali está sacudindo a cabeça que sim. Mas a gente tem que respeitar. Existe uma coisa chamada, sabe o quê? Livre-arbítrio. Se por um lado, para nós, isso está errado, por outro, para eles estão exercendo o seu livre-arbítrio. Na verdade, a gente escolhe a profissão que a gente quer ter, a gente escolhe aquele com quem você quer se relacionar, a gente escolhe uma série de coisas, mas a gente não quer dar direito ao outro de escolher coisa alguma. Tem que escolher o padrão, dentro dos moldes que foram escolhidos lá atrás. É interessante isso. É interessante isso. E nós não abrimos mão de fazer uma crítica. E o pior é que nós chegamos a agredir as pessoas que têm escolha diferente da nossa. Quando eu pensei em trazer esse tema para cá, para a gente conversar, evidentemente que a palestra não é um momento em que a gente vai discutir sobre esse assunto. Mas eu pensei exatamente por causa em função dos casos de agressão que acontecem ainda no nosso país. E pensei que talvez, se a gente trouxesse esse tema para cá, isso poderia nos dar elementos para que a gente pudesse refletir sobre essa questão. A opção não é nossa, a opção é deles.
E se fosse um filho nosso? Será que nós íamos apontar o dedo? E se fosse um neto nosso? Se hoje, nesse momento, nós não temos um filho que tenha feito essa opção, nós poderemos ter um neto. Por que não? Por que não? E isso é natural, faz parte da vida. E os casais homoafetivos, eles têm um grande mérito quando adotam essas crianças. Eu até peguei uma... Eu já me perdi nesse negócio aqui, para dizer a verdade para vocês, mas eu acho que eu fui falando de todo mundo aqui. Tem uma questão aqui que eu gosto... Perguntaram ao espírito de Camilo sobre isso. Qual a visão da espiritualidade a respeito da adoção de crianças? E eu achei que era muito importante trazer a vocês isso para que a gente pudesse ter a noção do que os espíritos estão nos dizendo. E Camilo responde o seguinte. Ao espírito Camilo é perguntado sobre a visão da espiritualidade a respeito da adoção de crianças para a construção de uma família por parte de homossexuais masculinos ou femininos. Ao que ele responde que o Senhor da Vida vê as intenções que inspiram as ações. Ele vai ver as intenções daquela criatura. O amor que se dedica a uma criança, tornando-a filha sentimental, independe da inclinação sexual adotada por pais ou por mães postiças. Lembra ainda, Camilo, que o cuidado que algumas pessoas têm a respeito de que os jovens possam trilhar pelo caminho da sexualidade não procede. Se fosse assim, filhos de heterossexuais jamais seriam homossexuais. Então, isso não procede. Então, é interessante a gente observar como é que os espíritos estão antenados também com essa situação que incomoda a sociedade. Incomoda a sociedade. O grande problema, na verdade, não é esse. O grande problema é a vida na promiscuidade. Seja o casal homossexual ou heterossexual. Esse é o grande problema. É a promiscuidade. Então, a gente precisa também ter esse olhar e pensar antes da gente reagir. O que faria Jesus? Como pensaria Jesus? Foi ele que execrou a mulher equivocada? Possivelmente ele diria para nós, atire a primeira pedra aquele que não tiver pecado. Provavelmente ele diria isso para nós. Será que nós temos uma retidão de comportamento que nos garanta que aqueles são errados e nós somos os certos? Será? E na hora que Jesus traz para si exatamente as pessoas que estão mais equivocadas, somos nós que vamos dizer quem está certo e quem está errado? Então é preciso que a gente reflita sobre essa questão. Mas essas mudanças na composição da família não acabam por aí. Essa semana a gente assistiu aí nos jornais o caso de uma criança que foi gerada a partir de três pessoas. Duas mulheres e um homem. E aí, em função de uma doença da mãe. A criatura queria muito ter filhos e não podia ter filhos, porque havia um defeito genético no núcleo da sua célula e todas as crianças que nasciam morriam de uma forma tenebrosa, que era por asfixia. E um cientista, um médico, estava desenvolvendo uma técnica que era substituir o núcleo daquela célula por outro, de outra mulher. E o bebê está com 5 meses. Então, imaginem vocês
daqui a alguns anos, quando esta técnica for inteiramente dominada pelos médicos, surgirão outras famílias com outras diversidades, com outras características. E a gente não pode esquecer que nós estamos adentrando um mundo estamos saindo do mundo de provas e expiações, adentrando, ainda que não agora, mas começamos a caminhar num mundo de regeneração. Então, possivelmente, esses fatos, a ciência vai nos auxiliar a concretizar fatos como esse. Então, é preciso que a gente se despoje desse preconceito que a gente tem. A gente não precisa frequentar a casa de homoafetivos, nem precisa ser o melhor amigo de infância daquele cara. Mas a gente precisa ter respeito por ele. Sobretudo na hora que esse casal adota uma criança. E eu vou dizer uma coisa para você, pelos programas que a gente tem visto, eles não adotam, não, eles pegam os irmãos. Eles levam os irmãos e adotam. E para que um casal possa adotar uma criança, há um acompanhamento muito intenso, até que ele consiga adotar essa criança. Se não fossem esses e tantos outros que abrem suas casas e seus corações para receberem essas crianças, aos 18 anos, as crianças não teriam mais para onde ir. Porque elas ficam guardadas nesses abrigos até completar 18 anos. Quando saem, não tem família, não tem ninguém. Não conheceram o carinho e o amor dos pais. Não importa que eles sejam dois homens, não importa que eles sejam duas mulheres. Importa o amor que eles receberam, porque esse amor vai fazer deles pessoas diferentes. Tem uma citação aqui que eu coloquei, que eu achei interessante. Onde é que foi? Onde vibra o amor, a maturidade e a vontade de seguir, tudo segue, abençoado pelos fins. Então, que a gente tenha, já que nós pedimos a Jesus para se abrigar dentro do nosso coração, que a gente tenha esse olhar de Jesus. Que a gente seja mais terno. Que a gente não crucifique as pessoas em função das suas aparências, em função da sua cor, das diferentes da nossa, em função dessas opções sexuais que são feitas. Que a gente olhe para as pessoas que estão ao nosso lado com mais fraternidade. Porque só essa fraternidade vai fazer de nós pessoas melhores. Não é do outro, não, é de nós. E o que nós queremos é melhorar, é progredir como espíritos. Então, que a gente saia daqui hoje, pelo menos, pensando um pouquinho nesse assunto, para a gente poder mudar o nosso olhar, mudar esse nosso foco. Que a paz de Jesus fique com todos nós e que ele continue aqui dentro.